Oi. Hoje eu tava vendo algumas coisas da internet, coisas que são super legais. Até que eu fui ler um comentário e tava escrito assim: o Mabil não sabe fazer piada boa. E quando eu li isso, eu fiquei... Como que ele pode falar uma coisa dessas de mim? Eu acordo todos os dias, 6 horas da manhã, pra tentar fazer alguém dar uma risada. E é assim que você me trata, cara. De verdade, eu nem sei quem são. E como isso mexeu com a minha cabeça... Sério. Eu tô doendo. Eu não sei fazer piada. Eu resolvi aprender. Eu dediquei todo o meu final de semana vendo vários vídeos de comédia. Eu fui atrás dos maiores comediantes do mundo. Eu li vários livros ensinando a fazer piada. E agora, pode ter certeza, eu vou fazer pelo menos alguém rir. Mas antes de passar toda essa vergonha, eu vou fazer o que eu faço de melhor. Pedir like! Por favor, comece o vídeo logo. Você fica 5 minutos só pedindo like. Calma aí, pô. Será que a gente consegue bater a meta de likes desse vídeo? Se a gente conseguir, eu vou fazer um vídeo inteiro junto com algum de vocês aqui nos comentários. Entrevista com o Mabil. Olá, senhor inscrito. Me diz, por que você gosta do meu canal? É por causa da sua mãe. O quê? Seu filho da... Pra vocês participarem é muito fácil. Vocês precisam comentar exatamente assim: olá, senhores e senhoras. Eu adoraria participar da entrevista com o Mabil. Meu Discord é... Daí você coloca o seu Discord. Mas pra tudo isso acontecer, o vídeo precisa bater 40 mil likes. Eu nunca coloquei uma meta de likes tão alta. Eu tô com medo. Se o vídeo bater 40 mil likes, eu vou gravar um vídeo inteiro com algum de vocês. Vai ser uma entrevista muito... suspeita. E também, se você ainda não é inscrito aqui no canal, pode ficar à vontade pra se inscrever. Eu não quero obrigar ninguém a nada, sabe? Mas é melhor você se inscrever. Mas Mabil, o que eu ganho me inscrevendo no seu canal? Você não ganha nada! E é isso aí. Se inscreve aí, pô. E se você já é inscrito, pede pra sua avó se inscrever. Minha velha vai me amar. Depois de passar o fim de semana inteiro treinando as minhas habilidades, treinando o meu foco, minha disciplina, eu finalmente sinto que eu posso dar uma mitada. Eita, o que é aquilo ali na frente, hein? É mitada. E provar pra todos vocês que eu sou um cara engraçado. Eu juro que eu vou fazer todo mundo rir com esse vídeo. Mas pra fazer isso, eu vou fazer uma coisa muito simples. Por que o menino estava falando no telefone deitado? Pra não cair. Como vocês podem ver, eu tô no lugar mais engraçado da internet. O humor aqui é completamente puro. Sem piadinha pesada, sem gracinha. Mas pro negócio ficar insano, toda vez que eu rir, eu vou mostrar um pouquinho do meu número do Zap Zap. Bora tomar uma. Beleza, tá todo mundo pronto pro vídeo mais engraçado da internet. Vamos lá. A enfermeira diz ao médico: tem um homem invisível na sala de espera. O médico responde: diga a ele que eu não posso vê-lo agora. Nossa, bagulho é cabuloso demais. Eu não ri da piada não, hein? Então não valeu. Qual é a fórmula da água benta? H2O. Meu Deus. Era uma vez um pintinho que se chamava Relan. Toda vez que chovia, relampeava. Trocadilho com a palavra relampeava. Obrigado por avisar. Vai, vai, eu ri um pouquinho. O que o pintinho falou pra mãe dele? Oi, mãe. Por que eu dou risada desse tipo de coisa? Qual a cidade brasileira que não tem táxi? Uberlândia. Deus me livre. Um rapaz vai à padaria e pergunta se o salgado era de hoje. Não, é de ontem. E como eu faço pra comer o de hoje? Volte amanhã. Nossa, cara. Mas que desgraça. Só tem piada estranha aqui. O que um tijolo falou pro outro? Há um ciumento entre nós. Trocadilho com a palavra cimento. Obrigado por avisar. Por que o jacaré tirou o filho da escola? Porque ele repetiu de ano. Trocadilho com o verbo repetiu. Não.
Por que o Batman colocou o Batmóvel no seguro? Porque ele tem medo que roubem. Trocadilho com a palavra Robin. Ah, vai se f... Pelo visto, as piadas desse site são... muito boas. Eu vou mandar uma pra minha amiga e ver o que ela vai falar. Starzinha, Starzinha, sabe qual é o alimento mais sagrado que existe? É o amendoim. Cara, qual que é o seu problema, Starzinha? Você é muito doente de amor. Por que a planta não responde? Porque ela é mudinha. Nossa, cara, dá até um desânimo, você é louco. Como que faz omelete de chocolate com ovos de Páscoa? Beleza, essa foi interessante. Qual é o tio da construção? É o tio Jolo. Por que o pão não entende a batata? Porque o pão é francês e a batata é inglesa. Eu não vou conseguir gravar esse vídeo até o final. Vocês me perdoem a palavra, mas isso é muito cringe! Então, eu pedi pra vocês me mandarem piadas lá no Instagram. Inclusive, me segue lá. Eu respondo todo mundo que me manda mensagem, se eu conseguir. Me mandem piadas, senhores. Mabil, qual é a diferença entre... Meu Deus. Oh, não! Furmevo do Rodrigo, manda assim, vai... Oi, do Junho, assim, vamos dizer, eu fiz não. Ui, mano. Quem entendeu, entendeu. E quem não entendeu, ainda bem. Isso que eu acabei de ler foi a coisa mais horrível que eu já li na minha vida. Por que o Bolsonaro não vai no Nordeste? É porque... Ah, meu Deus. O da morragem do novo. O naraco do mundo, sem barquinha, tossa lei, meu fichero, não é vulnerado, sou... Pelo visto, vocês fazem piada com tudo. Até com que não pode. Parece até alguém que eu conheço. Eu vou ler a última piada. E se ela for muito boa, eu vou mostrar meu zap zap. Dois amigos estão conversando e um deles diz: minha namorada me trata como Deus. O que que ela faz? Ela ignora minha existência e só fala comigo quando precisa de alguma coisa. Olha só, é uma piada, mas também é uma grande crítica social e religiosa por trás dela. Todo mundo sabe que Deus existe, porque não tem como os peixes respirarem embaixo d'água sozinho. É o poder de Deus. Amém. Não há pegolho. Como essa piada foi muito ruim, eu vou tentar achar alguma outra piada. E eu juro que eu vou me esforçar pra conseguir rir dela. Porque os elétrons nunca são convidados pra festa. Porque eles são muito negativos. Chata! O que o zero disse pro oito? Belo cinto. Chata! O que um prato falou pro outro? Essa noite o jantar é comigo. Chata! Porque o fantasma entrou no elevador? Pra elevar o espírito. Chata! O que a zebra disse pra mosca? Você tá na minha lista negra. Chata! Sabe por que o rapaz jogou o computador no mar? Pra navegar na internet. Chata! Que raça de cachorro pula mais alto que um prédio? Qualquer uma, porque prédio não pula. Por quê? Porque eu não acho nenhuma piada boa aqui. O que o advogado do frango foi fazer na delegacia? Foi soltar a franga. Pelo visto, não vai ser hoje que vocês vão conseguir meu número. Ai, como eu tô triste com essa notícia. Mas também... né? Só tem piada estranha aqui. Qual foi? Se você ainda não é inscrito aqui no canal, tá esperando? Confia em mim. Aqui só tem vídeo de qualidade. Qualidade duvidosa. E se esse vídeo tiver mais de 40 mil likes, uma coisa que eu acho que vai ser impossível, mas vocês conseguem tudo, eu vou escolher o Discord de um de vocês e vou fazer um vídeo inteiro com você. Só precisa ter um microfone bom. Eu não quero ninguém falando assim. Prazer, meu nome é Carlos e eu gosto de goiabada. Então já deixa o like. A meta é mais de 40 mil. E muito obrigado a todo mundo que é membro aqui do canal. Eu nunca achei que a gente ia bater mais de 100 membros aqui. É muita gente. E a melhor parte é que todos os membros aqui do canal são pessoas de alto nível. Eles conseguem mandar o emoji mais elegante do mundo. Se você ainda não é membro, pode ficar à vontade. É bem baratinho. E vem ser algum senhor ou alguma senhora de alto nível com a gente. Bateu 10 minutos. Então Vou ler mais algumas piadinhas pra vocês. Sabe por que o melão estava fazendo... Sabe o que o melão estava fazendo de mãos dadas com uma mão perto da Copacabana? Levando uma mão papaya. Não entendi essa daqui.
Quanto é o cafezinho? R$2. E o açúcar? O açúcar a gente não cobra. Então me vê 2 quilos de açúcar, por favor. Eita. Acho que bateu 10 minutos já, né? Eu vou embora, tchau.